Esse kit aqui é de 5 peças, perfeito para a hora que o bebê fica doente. A gente tem aqui um termômetro digital da GTEC, que ele tem o resultado em menos de 1 minuto, tem memória, ele apita no fim da medição, ele também tem desligamento automático, tem LCD de fácil visualização e também tem uma caixinha. Aqui do lado a gente tem esse aspirador nasal coruja com estojo, que é maravilhoso, muito recomendado pelos pediatras. E aqui a gente tem o lavador nasal também da Pimpolho. Os dois são BPA free e esse lavador aqui é ótimo, a gente coloca em um ladinho do nariz, sabe? E aí joga o soro e aí sai pelo outro lado. O preço tá muito bom aqui no nosso site e esse kit daqui é incrível. A gente tem que ter antes do bebê ficar doente, né? Para quando ficar doente, nós já estarmos preparados.